Pessoal, sobre a expulsão de Vanessa Camargo hoje do BBB 24, hoje dia 2 de março de 2024, algumas fontes aí estão defendendo, né, de que não houve agressão da Vanessa no Davi, então que ela não agrediu o Davi e pedem a volta dela para o Big Brother Brasil, pessoal. Então, o que que a gente apurou aí do que há de verídico nisso, que não há nada, né, que confirme essa hipótese, que a Globo não esteja, a direção ali do Big Brother Brasil não está cogitando a volta dela, pessoal. Então não há hipótese nenhuma para isso, não é verdadeira informação de que a Globo estaria cogitando a volta dela para o programa. Foi confirmado então ali pela direção, né, do Big Brother, que houve agressão e que ela está eliminada do Big Brother Brasil 2024, pessoal. Deixe aí seu comentário, o que você acha da decisão, se concorda, se não concorda. Abraço, até mais.